Boa noite, DJ Andy Norman. Manda beijo pra ele, robozinho. Um beijo. E o mais interessante de tudo é que hoje nosso podcast completa um ano nesta residência, dentro dessa TV, e coincide juntamente com a TV, que completa 2 anos. Então vai ter muita coisa interessante hoje aqui nesse programa, nesse podcast, né? Não deixe de acessar o www.facebook.com/canaltx4. Curta e receba as atualizações dos programas residentes, vídeos, documentários, clipes, lives, podcasts, inclusive essa que vos fala, né? Nada mais a declarar, sou obrigado a evocar com todas as minhas forças a conexão exclusiva com a Head Candy. Aqui agora, edição especial de um ano com as melhores tracks selecionadas pela Head Candy. Eu sou a Diva, bem-vindo ao novo. Bem-vindo ao novo. You've been listening to Head Candy, the very best in beautiful, sexy house music. Head Candy.
We'll be right back.
decifrar agora uma linha exclusiva com o quadro Resident Selection da Head Candy. Esses singles e tunes a seguir são promocionais e estão disponíveis na headcandyweekend.com. Eu sou a Diva e esse é a conexão com o melhor da House Music. Head Candy, the resident selection.
to Ministry of Sound Radio, the station where dance music comes first.